Cacerato é o melhor jogador brasileiro em atividade, todo mundo já sabe. Eu não vou nem ficar falando aqui das últimas aparições dele no top 20. Agora, o que nem todo mundo sabe é do desempenho absurdo que ele tá tendo agora no campeonato que a FURIA tá jogando. Tô falando da ESL Pro League 18, torneio que conta com todos os melhores times do mundo. Pra ser justo e deixar tudo claro, ainda tá rolando a fase de grupo. A jornada tá longe de acabar. A FURIA já se classificou pelo grupo A e agora tá rolando e vai rolar os jogos dos outros três chaveamentos. Só que, cara, mesmo tendo muito jogo pra acontecer ainda, o que o Cacerato alcançou foi incrível. Ele jogou 12 mapas e fez um KD de 1.53. O rating dele foi de 1.38. Ele venceu 3 clutches 1v1, 1-2x1 e 1-3x1. Ele conseguiu pegar 39 kills de abertura, uma das coisas mais importantes num round. Nesse momento, o Cacerato aparece como o quarto melhor jogador do campeonato, estatisticamente falando. Agora, vale ressaltar que o Cacerato jogou o dobro de mapas do primeiro lugar, ou seja, a constância dele tá surreal. Quanto mais partidas você joga, mais difícil fica de manter um alto nível. Claro que graças a isso, muita gente começou a perguntar que mira que ele tava usando pra jogar. Pra nossa sorte, ele respondeu num tweet. Galera, pra quem tava perguntando a mira que eu usei nesse campeonato, cada mapa era um, mas as que eu mais usei foram essas. Daí ele passou aí as configurações das duas miras que ele mais usou. Como eu não sou bobo nem nada, eu já peguei esses números e joguei no CS2 ao invés do CSGO. Então a primeira mira citada é essa daí. É uma cruz pequena, fina e azul, sem ponto no meio. O código dela no novo CS tá na descrição. Vou deixar também o tutorial de como colocar, tá? Na própria descrição mesmo, é bem simples. Já a segunda mira foi a que eu escolhi usar pra jogar o combo que vocês vão ver nesse vídeo. Ela é bem bacana, boa pra dar HS e o código dela também vai estar na descrição. Porém, essa eu vou deixar pra mostrar só quando o combo começar, fechou? Vambora, porque eu tô na missão de chegar no rating dourado, ainda tá azul. Vamos buscar. Butterfly, Karambit, M9, Talon e mais 10 facas aquecimento de aço. É isso mesmo, tá lá. 14 pessoas diferentes vão entrar no CS2 com uma dessas skins insanas. Caso você queira participar do sorteio, vem no K-Drop, o melhor e maior site de abertura de caixas do mundo. Na hora de colocar crédito, utilize o cupom POLYX. Botando qualquer valor, você recebe 10% bônus, mas o direito de entrar no sorteio, basta preencher o formulário na descrição. O site apresenta a maior variedade de caixa possível e o famoso sistema de upgrade. Importante ressaltar que o K-Drop é apenas para maiores de 18 anos e sempre utilize o site com responsabilidade. O link tá na descrição. O CSGO tá aí mudando pra CS2 e tu continua com a mesma skin que tu já enjoou, não faz isso não. Pode vir tranquilo pro Skins Monkey. Aqui você consegue trocar as suas skins em poucos segundos e as opções são inúmeras. A melhor parte é que pelo meu link na descrição, você ganha até 5 dólares de graça. Clica na sua foto de perfil, vai em reivindicar bônus e aí é só colocar o cupom POLYX e correr pro abraço. Abraço no caso que você vai dar na sua skinzinha nova. Skins Monkey, pode confiar na cal. Vamos aí, vai começar. Ai. Não passou não, Bruno. Vai descer rato. Tá. Passou. Calma. Ah, passou. Calma. Passou caverna aí, mano. Tem mais um B, mais dois. Vamos, tem janelão, velho. Tem mercado já. Nossa. Dois já. Peguei um. Mais um. Nossa, que isso é maluco. Tem caverna. Caverna, galera. Entrando. Rush, ó. Ah, mano. Tô cego, velho. Bom, CT. Palácio tem. Peguei palácio. Palácio. Mais um miado, galera. Um Tetris miado, dois Tetris. Claro, mano. Eu não consigo puxar minha arma. Boa! Assistência do pai, galera. Menino Cacerato é assim, duas kills, uma assistência, tá? Dá uma caída, ô Cestinha. Ah, Cestinha. Eu? Dá uma casinha aí. Ah, Brito, você é muito fofo, velho. Mano, moleque miserável, cara. Dá casinha. Eu não consigo puxar a cara, eu não consigo. Tá tudo bugado no meu jogo, mano. Tem caverna. Ah, tomei. Ah, não, essa gay foi criminosa que eu tomei, velho. Ah, caverna entrando, caverna. Vou pagar uma, Paulo. Banguei pro Tetris. Tem nada ainda? Que isso? Meu Deus, tô andando pro lado. Esse CS2 tá maluco. L, passando L. Dois caverna. Eu dei um tap no cara ainda. Tá, pô. Jungle. Peguei um, cabecinha. 2v1, cara, 2v1. 2v2. Parece CT já. Tô indo no jungle. Peguei CT. Eita. Vou meter meu pé daqui, tá? Vai lá pra liga, mano. Tá aqui no bomb. Tá, tô indo. Consegue tirar a cara? Tá. Caixa de fogo, tá miado. Tenta varar ele. Boa! Que roundão, velho. Mocou CT. Cabecinha de alpo já, mano. Aí, me escutou, velho. Palácio de alpo. Peguei. Palácio, cadê? Cabecinha. Ai, tinha 2 vivos, né? Viajei. Aí eu nunca. Ah! É o Cacerato. Hoje tem, Gal. Avisa pro Limas aí. Bora, Gipão, duas HE na B 149. Na B não, que a gente tá na. Em 49 foi. Ah, os caras estão dando TK lá, não aguentaram. Liga. Não, tem nada, liga não. Morri, liga. Meu Deus do céu, mandei o spray do...
Meu amigo. Ainda bem que o Cacerato não é conhecido pelo spray, sim pelos clutch. Pelo bracinho. É, ó, o bracinho, ó, o bracinho aqui, ó, o bracinho aqui, ó. Bracinho, bracinho. Tira a cara que eu vou dar o bracinho. Ó, ó, o bracinho. Bracinho, bracinho. Só no bracinho. Galera, eu tenho um pistolzinho. Rush B sem medo? Tá. Pega essa 4 aí que eu vou ficar atrás do tapete bangando. Ele vai baitar. Não, eu vou baitar e eu vou ganhar. O Cacerato é o clutch. Vou bangar, vou bangar. Banguei a perfeita. Boa, eita, Breita. Breita. Boa, boa, boa. Pega eles. Porra do mercado. Nossa, nossa, que bala. Nossa, que bala. Sincronizado com o H estourando, velho. Tá no jungle? Olha a movimentação, hein. Faca, faca, faca. Faca, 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 faca. Kika, kika, kika o carna love. Kika o carna love. Kika o carna love. Kika o carna love. Kika, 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 kika. Não, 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 não. Não, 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 quest, tipo, não, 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 não. De caverna aí, eu vou tipo, no palácio. Default. Tomou alguém na cabeça. Peguei default. Cabecinha, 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 cabecinha. Peguei cabecinha, nossa senhora. Já jogou, jogou, jogou. Tomou aí do sprayzinho quente. Galera, bora contar tu B, bora, bora. Banguei, só vai, só vai, só vai, tá cego. Depois que a flash estourar. Tem um L, tá, galera? Tem um L, tem um L. Boa, tem L, L, L. Tira uma posição mercado, aqui que eu não pego. Calma, tira a cara. Saiu, saiu, saiu. Bom bem, velho. Mercado, peguei um. E o outro, saiu? Ah, o outro matou já. Deixa eu dar um tapzinho nele pra ele aprender. Mano, essa menina é muito gostosinha, capaz da tap. Pessoal, contatinho B de novo. Bzinha dos caras tá fraca, hein. Vamos splitar ele, vamos splitar ele. Eu vou smocar top mid. Alguém smoca janelão. E alguém smoca só atacar uma smoke dentro da liga, beleza? Pra gente passar ele. Smoca top mid aí, velho. Eu vou botar tapete então com o Caio, galera. Me smocaram, Caio. É, ele avançou, ele avançou, ele avançou. Ah, tá, bomba, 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 bomba. Bom. Boa. Okay. Peguei L, peguei L, peguei L. Tem um miadão aí que vai chegar no mercado, mano. Quer bang mercado? Quero, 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 quero. Bang aí. Beleza, Caps! Tá mercado também? Não sei, não sei. Tirei a cara. É. Vamos! Tem que respeitar! Caralho, um de vida, moleque! Meu coração até bateu. Porque você essa... eu fui tacar, você foi pro lado. Ai! Ah! Oh, não! Default, tá? Default. Tá. Eu vou tomar default que eu sou bom, morri. Nossa senhora. Nossa senhora. Nossa senhora. Default não. Nossa senhora. Cabecinha, cabecinha. CT, CT, CT. Costa, ai não. Cadê ali, ali, ali? Olha o upgrade. Palácio, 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 palácio. Não é essa, viado. Palácio, palácio. Não, tá onde? Tá onde? Isso aí, pulou. Banco, banco. Você tem que onde tem ele, né? Cacerato. Não. É hoje, igual. Nossa, velho. Ó, vou chegar a 30 kills esse round, confia. Caverna. Peguei caverna. Nossa, tá quente demais. Cabecinha. Dois cabecinhas, dois de barra de cabecinha. Caverna. Dois de barra de cabecinha e caverna. Massa, cara. Boa, boa, boa. Tira a cara. 1v1. 1v1 é sua, carna. 1v1 é sua, carna. Deixa ele ouvir. Acabou. Ah, teu cacerato eu falo, gente. Beleza! 31 kills pra ele. Olha aí, velho. Eu sou Global 2, cara, tô falando. Matador quádruplo, toma. Vamos ver quantos pontos eu vou ganhar por essa partida aqui, velho. Tem que ser 7 mil logo. Caraca.